mostrar o madeiramento aqui da parte de baixo. Tesourinha. Amanhã já começar a soltar os pendural e encaibrar. Tem outro telhadinho lá em cima. Aqui é onde vai a calha. Falta só colocar os pendural amanhã. Aqui já está cortado para pôr a calha também. Água furtada. Para amanhã continuar. Bater a linha e fazer o ripamento. Só esse espigão só? Só. Na filmada aqui. Começou a me ripar hoje. É. Tudo ripadinho. Tudo certo. Agora o calheiro, coloca a calha, aí tá tudo certo. Já fez já o encanamento também, o encanador já deixou tudo pronto.
certinho. É isso aí. Acabou? Então vamos almoçar, né? Pô, não aguentou até o almoço pra ripar tudo isso aqui? Começamos cedo, né? É, mano. É isso aí, ó.